Oi, as meninas, oi, os meninos. Sexta boa, sexta bom. A paz de Deus. Hoje é sexta-feira e hoje o quê, rei? Sextou. Sextou! Sextou, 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 lindo. Aqui tá ensolarado, calor. Bom, gente, para quem não tá chegando agora aqui no vídeo, meu nome é Vanilda. Sejam todos bem-vindos. Abraço aqui com nós, aqui é cheio de aulas maravilhosas, assim como essa agora que eu vou ensinar para vocês. Cestinhas aí, custo bem baratinho, com papel micro-ondulado. Falei certo, rei? Acho que sim. Então, com esse papel, que é muito baratinho, vou falar o valor que eu paguei. É, vou passar medida, tudo certinho, tá, gente? Medida, tudo. Tô aqui há horas, preparando esse vídeo. Tudo, que dá muito trabalho preparar um vídeo assim como esse, por exemplo. Um dos que dá muito trabalho, mas estou aqui de coração para passar para vocês essa aula, tudo certinho, uma aula curso para vocês aprenderem aí, ajudar vocês, empreendedor de cesta, que às vezes quer economizar, quer fazer uma cestinha mais baratinha, mas às vezes não sabe fazer. E é uma forma de você começar a empreender fazendo essa cestinha, usando esse papel micro-ondulado, que vai te ajudar demais a fazer suas cestinhas aí de vários tamanhos. Vou dar duas ideias, uma de coração e uma redondinha. Beleza, gente? Mas antes de mais nada, vamos à nossa oração. Querido Pai amado, estamos aqui mais uma vez na sua presença, Pai. Que esse vídeo ajude todas as pessoas que aqui chegarem, pequenos empreendedores que estão começando agora, você que já empreende com a cesta, abençoe a vida de cada um, Pai, com essas ideias, nos seus negócios. Onde sai o pão de cada dia, abençoe, Pai, grandemente a vida de cada um, prospere na vida de cada um, que é isso que todo mundo busca, né? Prosperidade, saúde e proteção. E é isso, e acima de tudo, Deus em nossa vida nos guiando para onde quer que nós seguimos com nossos passos, né, não, gente? Então é isso, que Deus nos abençoe para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, que vive eternamente. Amém. Então, bora lá para aula, gente. Começando aqui, ó. O que que eu tenho aqui? Papel micro-ondulado. Gente, esse papel eu já usei bastante. Eu paguei R$ 15 em um quilo. É muito papel que vem, tá? Então, assim, dá para fazer bastante cestinhas usando, cortando esse papel. Dá para fazer muitas ideias. Depois me fala aí. Mostra aqui, rei. Se vocês querem também eu ensinar a fazer uma box com esse papel micro-ondulado para vocês que empreendem aí com as box, né, gente? Vai ajudar bastante vocês. Então é o seguinte, ó. Eu vou ensinar vocês a fazer primeiro essa cestinha aqui em forma de coração. Aqui eu já decorei ela com essa fitinha aqui, ó. Aqui eu já tinha colocado, já tinha montado. Vou mostrar para vocês a ideia de como eu montei aqui esse coração, tá? Gente, fica uma graça, super econômico, barato demais. Eu acho assim que somando tudo aqui, é porque eu não tenho como eu saber exatamente, só se eu pesar, mas é tão leve que o peso não mostra na balança, que muito levinho. Aqui é uma cestinha dessa. Vai ficar em torno que é de uns R$ 2 uma cestinha dessa, juntando assim com a cola, com a coisinha. É muito barato, o custo é muito barato. Então vamos lá, o que que você vai fazer? Aqui, ó, eu tô usando uma base de um coração, que eu já tinha aí, de uma cestinha. Você pode escolher aí o que você tiver, né? Tem qualquer floricultura, alguma coisa de coração tem. O fundo de um coração, de uma peça. Eu peguei esse aqui, ó. Ele tem a medida de 26 por 20 de comprimento. 26 assim, ó. 26 de largura e 20 de altura. 26 de comprimento 4 de largura. por 20 de altura, certo? Então, o que que eu vou fazer? Primeiro eu vou fazer aqui, ó. Você pega, risca, né? Aqui eu já tenho uma aqui. Então, eu vou pegar e vou fazer a medida. Como você vai fazer o primeiro? Você vem aqui, faz a medida, dá uma riscadinha e corta, tá? Então, vamos lá, vamos fazer aqui, ó. Você vai só fazer isso, é muito fácil, gente. Por quê? Eu vou fazer um em cima do outro para poder fazer meu fundo, que fica uma base mais firme. E aí, você vai cortar
essa base de coração, ó. Vamos cortar aqui em cima da risca. Então, gente, antes de eu colocar, fazer a cola quente aqui, eu vou cortar o outro molde para poder a gente vir com a aula já só do de moldando aqui o coração, certo? Agora, eu vou precisar de dois tamanhos desse aqui, ó, que é para fazer a lateral do coração. 38 centímetros de comprimento e 8 centímetros de altura, certo? Então, como eu já tenho aqui um, eu vou só colocar aqui e vou cortar mais um, né? Para poder eu fazer a outra parte da lateral do meu coração. Então, aqui, ó, lateral, ok? Vamos fazer o quê, ó? É, vamos colar um com o outro. Por quê, gente? Porque para ficar um fundinho mais firme, ó. Sabe assim? Para ficar um fundo firme. Então, você vai colar assim, ó. Um com o outro aqui, tá? A parte lisa pra cima. É, a parte lisa pra cima, assim, tá? Se por um acaso você cortar um e ficou algum pedacinho maior, não tem problema. Isso aqui, gente, é artesanato. É... Não é uma forma, não é uma máquina. Então, vamos lá. Você vai só colar aqui, porque aí vai te dar uma estrutura melhor. Pode até fazer com um. Mas não vai te dar aquela estrutura firme fazendo com... Usando duas peças, certo? Olha só. Eu já fiz essas medidas, que é para vocês usar aí. Porque, assim, é uma medida que vai usar muito. Em floricultura, para fazer cestinha... Dá para fazer perfumaria, qualquer coisa aí que vocês empreendem, dá para trabalhar. Olha só, ficou certinho. Vou só dar uma cortadinha aqui, ó. Se ficar alguma rebarbinha, você corta e tá tudo bem. E tá tudo lindo, ó. Cortou, beleza? Olha aí, fica perfeito. Aí agora você vai vir com a lateral. A lateral não precisa estar duplo não, tá? É, esse lado aqui fica pra dentro, liso, e esse pra fora. Então, você começa por aqui, ó. Vou pegar esse aqui, ó. Você começa por aqui, ó. Você vai colocar a cola quente bem aqui no começo, ó. Essa primeira parte, você cola e espera, tá, ó? Ó, você encaixa aqui, ó, e espera colar. Pra você dar continuidade. E aqui, gente, aí você continua, ó. Colou, aí você faz isso, ó. Ó. É super facinho, gente. Isso aqui é uma terapia. Ó. Aí você vem aqui, só junta aqui, ó. Eu prefiro fazer aqui embaixo, assim, ó. Você vai baixando aqui, tá vendo? Vai seguindo e vai apertando aqui, tá vendo? Aí, daqui mesmo, você pode só fazer isso aqui, ó. É bem prático. Ó. Já vou fazer um bom pedaço. Ó. Aí, você vem e cola de novo, ó. Vai contornando. Hã? Vai contornando. Vai contornando. Olha só como é que já vai ficando, ó. Aqui, gente, você vai fazer a emenda... Do coração, a outra parte, ó. Passa bem aqui na pontinha, da beiradinha, tá? Começa já aqui. E aí, só vim aqui, ó. Só juntar aqui, ó. Esperar secar um pouquinho. Então, aqui, ó, depois você uniu aqui a união aqui duas peças... Aí, você continua aqui, ó. E assim, gente, a gente vai finalizar ali no final, né, ó. Vai coisar aqui, ó. Coisar. Onde que eu tirei esse nome? Oh, meu Deus. Vai apertando aqui. Desse lado aqui, ele fica de boa você fazer assim, com ele deitado, tá vendo? Aí, você só vem, ó. Cuidado pra não queimar a mão, tá? Tá vendo? Vem colando. Ó. Segura, espera colar, pra depois finalizar aqui, ó. E aqui, gente, você vai pegar e vai unir as duas pontinhas, ó.
Se você fazer a medida certinha que eu passei, vai dar certinho, tá? Aqui já tá tudo mastigadinho. Só você pegar a fita métrica. Olha como é que uniu perfeito, ó. Só esperar agora a cola esfriar. Eu mesma vou levar para as meninas fazendo na loja, porque às vezes o cliente, gente, quer uma coisa, isso aqui diminui custo. Diminui muito o custo na cesta, na hora de montar os kits, os presentinhos. Então aqui, gente, ó, cestinha pronta, coração prontinho. Olha só que perfeitinho que ficou, ó. Aí você vem assim com uma fitinha. Essa aqui eu tô usando uma fita de EVA. Acho que eu não tô trocando o nome, não. Aí você vai pegar, ó, coloca uma colinha quente aqui. Só para poder dar um charme, né, gente? E aí, ó, a aula tá aqui completa, hein? Já tô ensinando até a decorar a cestinha. Fica muito, gente, eu particularmente, eu acho mais bonito a cestinha de micro-ondulado na cor natural, que fica assim uma cor mais, sabe, tipo craft, papel craft, que eu uso muito e gosto muito, combina com tudo, do que o colorido. O colorido é bem mais caro, gente. Esse aqui é muito barato. Então, vale muito a pena você comprar esse micro-ondulado. E pensando em economia, não tem assim, não tem o que falar, tá? Ó, aí aqui eu vou colar aqui no meio, ó. Então você cola aqui no meio e vem só, não precisa nem colar em tudo não, ó. Você só faz isso, ó. Aí você vai juntar aqui, ó, e finaliza com a gotinha de cola quente, ó. Finaliza aqui. E pronto, ó. Olha que maravilha, cestinha decorada, certo? Ainda não está totalmente decorada, falta um detalhe. Aqui, ó, gente, se você quiser fazer uma gracinha aqui com uma coisinha de flor seca, sabe? Ó, dá um charme. Aí eu vou amarrar ela aqui, ó. Eu sempre tenho flor seca aqui. Aí você amarra e cola aqui na lateral, aqui no meizinho do coração. Que faz uma diferença, aquele capricho, né? Ó, fiz assim um ramalhetinho usando essas florzinhas secas. Aí agora eu vou só fazer isso aqui, ó. Vou colar aqui, ó, passar a cola quente. E aí vou só colocar aqui no meio, ó. Além de tudo, vai tampar a divisão, né? Das duas pontas, ó. Faço isso e para ficar mais organizadinho aqui ainda, o que é que eu faço? Ó, põe só um pedacinho de fita aqui, só para poder, colo aqui em cima, ó, para poder fazer o acabamentozinho, né? Para não aparecer assim, ó, para ficar só colar aqui. Então aqui, gente, ó, cestinha pronta. Olha, olha que fofura, olha, perfeita. Vamos já até dar uma ideia aí de vocês trabalhar nela. Gente, cestinha, o importante é isso, tá no capricho, olha isso, ó. Fica fino até, porque, como eu falei, o micro-ondulado é exatamente a cor do papel craft que a gente usa muito, que é super fino, assim, para fazer um buquê. Um bichinho de pelúcia, vou colocar. Esse bichinho eu tô fornecendo também, tá, gente? Quem não sabe aí que eu tô fornecendo bichinho de pelúcia para todo o Brasil. Aí você vai encaixar ele aqui, ó. Esse aqui dá perfeito nessa medida, ó. Perfeito. Porque esse aqui, gente, esse não tem coraçãozinho. Eu tenho os bichinhos com coraçãozinho, tem tudo. Coisas lindas. Tudo de primeiríssima qualidade. Só que o que que acontece? Isso aqui serve para presentear uma pessoa amiga. Qualquer pessoa, sabe? Que o coraçãozinho vem escrito te amo, love, não sei o que, né? Então isso aqui é um presente que serve para poder você vender na loja, com. Enfim, é uma ideia já aí para vocês trabalhar. E aí você coloca um bichinho de pelúcia, serve para uma menina de 15 anos, qualquer pessoa. Vou colocar uma caixa de chocolate, ó. Olha só. Você arruma bonitinho, ó. Ó. Tá gravando, né, véi? Duas câmeras são. E aqui, gente, ó, peguei um celofane. Aí eu vou embalar minha cesta. Já que eu tô dando a aula completona, né, rei?
Peraí, vou virar ele assim, ó. Pra ele pegar a ponta do papel maior aqui. Tá vendo, ó? O bico aqui, ó. Então, vamos juntar aqui, ó. Deixar bem certinho assim. Pra poder... Tá vendo, ó? Puxa. Vai juntando. Ó. Caiu o bis. Volta, bis. O bis não quer ficar, não. Pronto. Olha só. Isso aqui, gente, a pessoa, ela vai ver o que é o presente no geral. Ela não quer saber se a cesta foi feita de papel manicão de lado. O que importa aqui, olha que graça que tá ficando. Aí eu vou só amarrar um laço. Olha só, gente, que coisa linda. Pessoa que ganha, ela nem vai reparar a cesta, vai olhar o presente. Ela não vai saber se é de madeira, se é de micro-ondulado. É o contexto da coisa que fala, certo? Olha aqui que coisa linda. Gente, esse tipo de presente na minha loja vende muito. Um bichinho de pelúcia e uma caixa de chocolate. Pensa numa coisa que vende bem, é isso aqui, ó. Tá? Se você depois quiser acrescentar um botão de rosa aqui, uma ideia aí natural, artificial, fica à vontade, fica lindo também. Aqui, gente, ó, eu vou ensinar a fazer uma cestinha redondinha com alcinha, tá? Isso aqui eu usei o fundo de uma box, a medida de uma box pra mim fazer essa medida, que deu, ó, 9 por 9, tá? De medida aqui, ó, 9 centímetros por 9 centímetros. Então, o que que eu vou fazer? A lateral... Eu vou usar 60 de comprimento e 9 centímetros de altura. Anotado aí, gente? Então, vamos lá. A mesma coisa eu vou fazer, para não ficar muito longo. Então, eu vou colar aqui, gente, da mesma forma que eu colei o coração. Ah, lembrando que aqui é 2. Então, eu vou cortar mais um fundo desse e colocar um em cima do outro, da mesma forma do coração. Então, aqui, gente, vamos fazer a alça agora. Como vocês viram a cestinha, como ficou, ó. Eu não mostrei todo o passo a passo aqui, senão vai ficar longo demais. Mas é só colar aqui, vim colando igualzinho, ensinei no coração. E juntar aqui, ó. Certo? A medida certinha vai dar certinho aqui. E aqui, você pega essa medida da alça, que é de 53 centímetros de comprimento e 3 centímetros de altura. Então, eu vou juntar essa alça assim, ó. Uma coisa, gente, se você for fazer assim, com o micro-ondulado, ele quebra. Então, ó, quando você faz assim, ele quebra, tá vendo, ó? Então, o certo é você usar assim quando for pra fazer a dobradura aqui, ó, pra dobrar no caso. Então, você vai colar aqui uma com a outra, tá? E aí, gente, eu vou só colar aqui, ó, a fita na alça, né? Pra poder ficar mais charmosinho, né? Vou tô usando essa cor aqui meio salmão. E aí, você vem aqui, ó, e finaliza, ó. Pra poder colar na cestinha redondinha. Olha só. Aí a gente vai fazer isso aqui com ela, ó. Fazendo isso, ela vai dar uma quebradinha, mas não vai quebrar daquela forma, tá? Então, vai ficar uma alça bem, bem fofinha. Antes disso, vamos fazer aqui, ó, em volta, da mesmo jeitinho que eu fiz o coração. Então, agora, gente, ó, finalizei aqui, juntei aqui. E vou só o quê? Fazer isso aqui, ó. Vou passar cola quente de um lado e de outro. E vou... Eu vou deixar na lateral aqui. Daí eu vou explicar pra vocês por que que é que eu tô fazendo assim, tá? Cola aqui na onde foi finalizado o acabamento. Olha só. Aí você cola aqui também, ó. Pra ficar bem coladinha a alça. Ó. Tá vendo? Colei aqui dos dois lados, embaixo e em cima. Tá? E agora, ainda falta um detalhe aqui, gente. Vocês vão ver o que é, por que eu falei para poder colocar de um lado e essa aqui é onde tem o acabamento. Você vai colocar ou florzinha seca, ou uma florzinha artificial. Vai fazer uma decoraçãozinha. É um acabamento, né, gente? Porque aí a pessoa não vai nem notar como que foi feito. Bem aqui, ó. Você faz um acabamentozinho, ó. Eu vou vir com a cola quente aqui. Olha que graça, gente.
Olha isso, gente. Olha que coisa mais linda que ficou minha cestinha de micro ondulado. Olha isso. Perfeita, perfeita. Sem defeito. Olha isso, ó. Redondinha. Olha isso. Olha a decoraçãozinha. Ó. Não sei, acho que dessa aqui. Gente, aí, ó. Olha a ideia, ó. Você coloca aqui uma palhinha. Eu não vou montar mais a cesta, fechar tudo, senão vai ficar muito, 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 muito longo o vídeo, né, gente? Foi um aulão. Mereço um like, gente. Mereço um like. Ó, não esquece do like, não. Compartilha. Compartilha em grupo. Você pode ajudar outras pessoas a que estiver empreendendo aí, com dificuldade de começar aí com um pouquinho de dinheiro. Às vezes não tem muita condição. Mas dá para começar, gente. Dá para começar fazendo essas cestinhas, montando assim, divulgando. Olha só, ó, uma ideia bem rapidinho. Pode ser uma dessa aqui pequenininha, ó. Uma ideia, bem assim, rapidinho. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do meu. Que vocês gostem, né? Desse vídeo. Deixando like, compartilhando, comentando, mesmo que às vezes eu não consigo responder todo mundo. Mas me ajuda no engajamento. O YouTube tá muito devagar. A gente tem hora que fica desanimado demais em postar vídeo. Mas, olha isso, gente, que graça. O que é só uma ideia, tá? Dá para colocar um vasinho de flor pequenininho, uma suculenta e várias ideias. Esse é mais um bichinho dos que eu tô vendendo também, tá? Tem um monte aí de coração, tem de tudo. E olha isso, gente, que gracinha. Dá outra ali, vi? Eu falar assim, como é que eu falo assim, não? Tcharam, tcharam, tcharam. Então é isso, gente. Aqui você vai embalar normal. Gente, a alcinha ficou uma fofura. Olha isso, gente. Apaixonada, apaixonada. Qual que vocês gostaram mais? Vou perguntar isso aí, quero ver a resposta. E isso vai me ajudar também no engajamento, né, gente? O YouTube me mostrava mais gente. Então, comenta aí pra mim qual vocês gostaram mais. A salmãozinha redondinha ou em formato de coração? Deixa o like, um beijão no coração de cada um de vocês. Fica todo mundo com Deus. Ei!